E a carta do dia hoje é Oxumaré. Essa carta ela representa que o seu ciclo finalizou e por isso é um momento para buscar suas forças no interior e iniciar uma nova fase, repleta de novos projetos. Uh, isso pode ainda ser um bom momento para refazer riquezas também. Então, por fim, a carta de Oxumaré também representa a dualidade. Essa carta ela relaciona-se a dúvidas, incertezas e situações de dualidade. Por conta disso, ela acaba sempre trabalhando com o conceito de talvez e da análise de probabilidades. Ah, no entanto, ela te lembra sobre a necessidade de fazer escolhas. Não fica em cima do muro, é preciso fazê-las. Essa carta ela surge ainda para te lembrar que nessa vida nada é irreversível ou Definitivo consultas com hora marcada no link que está na minha BIO ou no telefone que aparece aqui neste vídeo.